Como criar pastas e regras? A criação de pastas e regras no Outlook é essencial para a organização das mensagens recebidas. Para se ter uma ideia, eu recebo mais de 3 mil e-mails por dia, contando spams, newsletters, cópia de e-mails do departamento de hotel, e-mails dos clientes atendidos por mim, etc. Para organizar essa quantidade de e-mails que entram na minha caixa de entrada, eu criei várias pastas temáticas. Dessa forma, os e-mails recebidos são redirecionados para essas pastas por meio de regras de programação do Outlook. Assim, meus e-mails são filtrados, deixando apenas na caixa de entrada os e-mails dos clientes da agência para eu os dar prioridade no atendimento. Para você ver a praticidade das regras de programação do Outlook, vamos criar uma nova pasta e logo em seguida uma regra para ela. Vamos clicar aqui com o botão direito em cima de caixa de entrada, nova pasta, e vamos escrever o nome Eduardo. Ok. A pasta está criada, ela entra em ordem alfabética. E agora eu vou redirecionar todos os e-mails enviados por Eduardo Castro para essa pasta, clicando com o botão direito em cima do e-mail que está na minha caixa de entrada. Clico em criar regra de mover, selecionar pasta. Clico OK, mais um OK, e agora eu vou executar a regra. Vocês reparam que o e-mail de Eduardo Castro sumiu da minha caixa de entrada, e se eu clicar agora na pasta Eduardo, nós encontramos o e-mail dele aqui. Vamos ver mais um exemplo de programação de regras. Entrando nesta pasta, eu vou redirecionar todos os e-mails desta pasta para uma nova pasta. Vou redirecionar os e-mails para de Fábio Lopes para comercial/supervisão. Ok, vamos executar. E você vê que os e-mails vão sumindo da pasta e são redirecionados para esta nova pasta aqui. Fábio. A regra então está criada. E se você quiser mudar o nome de uma pasta, você pode fazer isso clicando em cima do nome desta pasta. E com o botão direito, clique em renomear pasta. E agora, clicando dentro dessa caixa, você escreve o novo nome dessa pasta. Basta então dar um clique com o botão esquerdo fora e a mudança de nome está alterada. Caso você queira cancelar uma pasta, você pode fazer da seguinte forma. Você clica em cima dela e com o botão esquerdo você clica em excluir. Confirma a exclusão e a pasta desaparece. A criação de pastas e regras lhe auxiliam no processo de conferência das emissões que foram feitas durante o seu dia de trabalho. Enquanto alguns agentes de viagens têm o hábito de imprimir todas as emissões de serviço aéreo e terrestre que fazem, você pode, por meio da criação de pastas e regras, direcionar os e-mails de confirmação dos seus fornecedores para pastas específicas que funcionarão como um relatório de vendas, para que ao final do seu expediente,
você possa conferir se as suas emissões migraram para o sistema de contabilidade da agência e com isso finalizar o processo de lançamento de venda do seu back office. Aqui no caso, nessa pasta Facility, todas as confirmações de emissões que são feitas no Facility entram nesta pasta. As que não estão marcadas com bandeirinha é que ainda não foram lançadas no sistema de back office e o documento ainda não foi finalizado. As que já estão com bandeirinha marcada significa que todas elas eu já fiz a finalização do processo. Nesse outro exemplo aqui do ITM em relação à emissão, a mesma coisa. Todas as mensagens que estão marcadas com bandeiras vermelhas é porque eu já finalizei o lançamento. E as que ainda não foram marcadas é porque está pendente a finalização do lançamento. A mesma coisa eu tenho em relação ao sistema Sabre, aonde eu envio o e-mail das emissões que eu faço no Sabre para o meu Outlook, e essa confirmação do e-mail cai justamente nesta pasta, para que eu possa depois, através do localizador, ver se a migração foi feita para o regente e finalizar o lançamento. E nessa pasta aqui eu tenho os operadores terrestres, aonde todos os e-mails de confirmação de reservas que eu faço com eles são recebidas nessa pasta, para que eu possa ter um controle e depois fazer o acompanhamento dessas mensagens e o lançamento no back office da agência.